Hello, everyone. We are so happy to be here. And we welcome you to this session where we are going to explain a project we are developing related to Maria Montessori and Scratch. Let me introduce a little bit the project. This is a project about pedagogy, where we have imagined what Maria Montessori would do with the Scratch, how she would present it to the children. We are sure. Nós temos certeza que ela adoraria. No modelo montessoriano, as histórias e fatos são muito importantes, parte da imaginação. Por exemplo, imagine um grupo de crianças ali no chão, com o professor dizendo para eles: eu vou te contar uma história. Tem um mundo chamado Scratch, onde as instruções, os caracteres, os personagens vivem. Nesse mundo, os personagens são chamados Scatter Sprite. De um lado do mundo tem as instruções e do outro lado tem os sprites, as instruções. Elas estão dentro de casas. No meio há um playground, um parquinho, onde eles se divertem. Nesse painel, nós vamos cobrir coisas desse tipo. Mas eu vou apresentar para vocês as pessoas que vão entrar na sessão de hoje. Nós temos um grupo notável de representantes de organizações, mas nós estamos trabalhando nesse projeto. Primeiro, nós temos a coordenação, Maria Berroca Arévalo, da Udito Iro, da Universidade de Girona. Depois, temos o privilégio de ter Sarah Kennedy, da Montessori International. Ele tem um mestrado em educação montessoriana sobre a integração montessoriana ensinando Scratch. Por fim, mas não menos importante, temos uma professora de inglês de escola rural em Carcia, em Romênia. A experiência, primeiro, e conhecimento dela trabalhando com grupos minoritários. Tem insights, dicas sobre a multiculturalidade em nossos projetos. Então, com isso, obrigado, Sara, Adélia, Maria, Edward, que vão estar nessa sessão aqui conosco sobre o nosso projeto. Então, nós temos um planejamento dessa sessão com essa proposta. Primeiramente, nós iremos passar para vocês algumas ideias sobre essa questão. Por que Maria Montessori usaria o Scratch? Depois, vamos ver o contexto do projeto. E depois, em terceiro lugar, nós vamos apresentar uma sequência de oficinas, uma sequência de atividades que nós pensamos como que a Maria Montessori apresentaria às crianças o Scratch pela primeira vez. E depois nós vamos ouvir a voz dos professores e dos alunos, e dos alunos que participaram do projeto. E no final, eu gostaria de concluir ouvindo vocês, tomando notas de suas sugestões e tentando responder suas perguntas. Então, vamos começar com a pergunta: por que a Maria Montessori usaria o Scratcher? Sara, você pode falar algumas coisinhas para nós? Obrigado, eu posso tentar. Eu nunca conheci de verdade, mas pelo que eu sei do trabalho dela e dos livros, ela usa tecnologia, sempre busca novas tecnologias para usar com crianças também, como uma ferramenta para avançar a humanidade. Então, sim, sabemos que pensando nos problemas, o Montessori seria com certeza usado pelo Scratcher, conforme nós dizemos aqui. O próximo slide.
quando falamos sobre alfabetização musical, essa questão toda. A Maria Montessori crê que era um elemento da cultura que todas as crianças devem aprender. Então, todos devem aprender a ler, partituras, tocar, não apenas pessoas talentosas e artistas, mas a música pertence a todos nós e deve ser usada como um meio criativo para se expressar. E nós queríamos dar um intervalo aqui que também está de acordo exatamente com o mesmo tipo de codificação, que é um elemento de cultura que todas as crianças devem aprender. Queremos ensinar codificação para todas as crianças, não só para engenheiros, especialistas, mas todos nós. E deve ser utilizado como meio de expressão. Fantástico, Sara, muito obrigado. E agora, depois a gente volta nessa temática. Eu quero falar para você um pouco a respeito sobre o contexto, tá certo? Então, esse projeto foi atribuído a essa senhora, que aqui nós estamos vendo sentada, chamada de Maria Antônia Canals. Ela veio a óbito ano passado. Era professora de crianças da Universidade de Jona, Faculdade de Educação. Com a Maria Antônia, nós aprendemos o Montessori e o Perónti também era professora. Aprendeu e era diretora da primeira escola na Espanha, na Barcelona. A escola que a Maria Antônia participou. Com a Maria Antônia, nós também aprendemos o que é o compromisso social. A Maria Antônia sempre falava sobre essa questão educacional, tá certo? Muito obrigado, Maria Antônia, por tudo que você nos ensinou. O projeto é chamado Montec, Montessori Tech, cofinanciado pelo programa da União Europeia, o Erasmus Plus. Queremos responder essa pergunta de forma prática. Se a Maria Montessori estivesse viva hoje, como ela incorporaria a tecnologia na sala de aula, enquanto ainda se tornando verdadeira a abordagem educacional, da mesma forma em que a Maria Montessori, a Maria Antônia, fez? O nosso foco também está sobre a questão multicultural. As escolas, por exemplo, da Espanha, com muitas crianças de imigrantes, ou na Bulgária, na Romênia, em que muitas escolas têm conjuntos minoritários, como pobres, crianças pobres, carentes. E aí, crianças de refugiados. Nosso projeto tem o objetivo de os professores trabalharem nestas escolas. E os parceiros do projeto, temos um grupo de 8 parceiros, são especialistas na questão da. Especialistas na tecnologia criativa. Temos de Girona, de Bolonha, de Girona, temos especialistas de também Montessori e Montessori Internacional também. E também nós temos o que nós chamamos de especialistas em formação de professores. São centro de na Bulgária e a escola de em Genova e na Girona e na Romênia. Nós queremos que todas as organizações participem com os professores em todas as etapas do projeto. Então, que os parceiros são designers e implementadores e testadores ao mesmo tempo. Desde já, no primeiro momento, no minuto zero. O projeto é de 3 anos e começou em 2021. E neste ano, nós ouvimos aos professores das escolas multiculturais e criamos uma primeira versão do guia Montec Guide em inglês, só para uso na internet. Nós começamos em 2022 fazendo a formação de vários professores
em 350 países e demos a eles a oportunidade de implementar o que aprenderam na formação nas escolas. E depois nós encontramos novamente em Atenas, em junho, para ouvir o feedback deles, para receber esse feedback. E aí nós melhoramos o guia e publicamos uma segunda edição, a segunda versão, agora pública, traduzida em vários idiomas. Em setembro de 2022, até o final deste ano, nós temos formação de professores em 350 dos parceiros, usando nossa própria linguagem. Neste momento, nós temos 350 professores e nossa meta é chegar em 500. A Maria, você pode falar conosco um pouco do contexto do projeto, por favor? Sim, com certeza. Eu posso falar sobre o nosso. Você pode entrar no site ali, tem o QR Code, ou você pode digitar montessoritech.eu/invertida. Você pode ver um resumo da metodologia, o escopo do projeto, questões de grupos-alvo. E também mostra ali um guia do professor, que está disponível em 9 idiomas, entre os quais temos inglês. Por favor, você pode ficar à vontade de fazer o seu cadastro ali, se quiser. E o Montec Guide tem 3 capítulos, uma sessão introdutória sobre os princípios montessorianos, as metodologias de atividades, implementação de atividades. No primeiro capítulo, fala da grande história da tecnologia, que dá uma linha do tempo contextualizando algumas atividades. A segunda tem a ver sobre a questão de os fundamentos do pensamento computacional. E no terceiro temos diferentes até matérias. Então, se você olhar na estrutura, ele segue essa espiral do pensamento criativo. Que essa parte tem um cabeçalho de uma cor, mostrando as diferentes fases, para certificar que os professores possam então oferecer tudo com detalhe, desenvolvendo a criança. Inclui também plugados e não plugados, atividades plugadas e não plugadas, uma combinação dos dois. Você pode ver as produções ali dos alunos. Além disso, a funcionalidade maximizada por meio de recursos tecnológicos. Então, nós fomos inspirados pelos materiais produzidos pela nossa equipe, Creative Computing e atividades no estúdio. Tem várias atividades aqui que você pode ver. Você pode se perguntar, e o que que essas, como é que são essas atividades de fato? Numa questão prática em relação ao método montessoriano. Então, aí eu espero que Sara possa falar um pouquinho para nós. Com certeza. Ah, então, vários aspectos que nós temos em um foco especial, seguindo a questão dos princípios, também nos ajudando a fazer com que esse projeto seja bem sucedido para a implementação. Começamos com uma história que nós começamos para aqueles que são familiarizados com o método montessoriano. Muitas vezes nós contamos histórias para apresentar os temas, certo? A gente tem a centelha, né, mostrando ali, provocando, estimulando o interesse. Depois tem uma escolha livre. Nós vimos que a escolha é um aspecto importante. Sim, a escolha livre acompanha as atividades no grupo e como eles querem abordar o projeto. Isso é muito importante. Tá certo? No seu desejo interior. E depois também nós temos algumas apresentações em pequenos grupos, onde nós temos alguns alunos que nós passamos uma apresentação e um conceito-chave, algo que nós vemos que pode ter dificuldade. Nós damos uma lição para eles nessa temática e aí nós damos outro desafio, encorajando eles a dar continuidade, ter a sua independência no desenvolvimento da atividade. O feedback também é outro que nós usamos, como no jornal, no desenho de um jornal, temos algumas ideias, alguns exemplos, que alguns alunos aqui também,
Nós damos ênfase no jornal, na reflexão. Nós queremos que eles reflitam no trabalho. O que eles fizeram, quer seja desenhar alguma coisa, fazer alguns desenhos, ou eu cheguei aqui tendo feedback, fazer brainstorming, enfim. Também mencionamos algumas sessões que não tem problema não concluir o projeto também que você está compartilhando. A gente pode voltar e trabalhar nele de novo, claro, e também ter algumas formas de colocar as ideias nos jornais para que seja um diário continuado e nos dar reflexões. E também temos uma grande ênfase no feedback também, que no Scratch é muito interessante esse aspecto colaborativo, que nós podemos colaborar em projetos, podemos fazer uma remixagem e darmos bons feedbacks construtivos. Nós praticamos como dar bons feedbacks, tá certo? Em nossos projetos. Thank you very much, Muito Sara. obrigado, Sara. And now I would Agora, like to explain to you what vamos is the explicar para vocês sequence qual a in case sequência que nós pensamos que a Maria Montessori we seguiria start para apresentar o Scratch pela primeira vez para crianças. in the guide No guia, nós apresentamos diferentes atividades que representam diferentes formas de aprendizagem. Nós cremos que as imagens apresentam diferentes opções para que as crianças possam escolher quais elas gostam mais. Estamos preocupados que alguns dos nossos alunos que chegam à nossa faculdade de educação, que é as que estão chegando agora, já conhecem o Scratch. Alguns deles não gostam. Nós entendemos o quanto é importante apresentar o Scratch para que possa ser adaptado à diversidade das crianças. Não é só uma questão nos termos que nós temos que seguir as paixões, certo? Músicas, videogames, mas também tem a ver sobre apresentar o Scratch com diferentes estilos de aprendizagem, das instruções à exploração, apresentando o Scratch, dizendo para poder despertar a imaginação, apresentar o Scratch, os cartões como uma missão para seguir o desafio ou o desafio de 10 blocos para promover a descoberta. Aqui é a nossa proposta. 10 formas diferenciadas de descobrir o Scratch. Então, eu passo a palavra agora para o Edward. Edward, você pode nos falar um pouco mais sobre essas diferentes formas e maneiras de se aprender usando o Scratch? Sim, com certeza. Olá, pessoal. Conforme foi falado, Jordi, há diferentes maneiras de apresentar o Scratch. Em um dos projetos, nós sugerimos que o educador possa explorar várias dessas formas com os seus alunos. Dessa forma, os alunos podem ver formas que eles gostam mais, se identificam mais. Então, claro, há formas de apresentar o Scratch, talvez as formas clássicas, né, digamos, como tutoriais. Nós vimos agora na tela. Os tutoriais da Scratch são muito bem desenhados, são bem didáticos e para ensinar as crianças. Nós também temos outra forma bem clássica, que o educador que dá o tutorial, ele ou ela pode fazer uma demonstração com o Scratch, por exemplo, com a sala, para mostrar algumas ideias ou conceitos e depois deixar os alunos explorarem por conta própria. É importante mencionar também que esses métodos, eles não são auto-expositivos, mas podem ser combinados consigo mesmo. Nós, no projeto, precisamente, nós sugerimos aos educadores que há formas que na conferência do Scratch, provavelmente você conhece já os Scratch Cards. São muito bem conhecidos e eles você pode se usados bem, pode ser utilizado de forma bem instrutiva
Claro, essa não é a nossa ideia. Nós gostamos de apresentar os Scratch Cards como missões, desafios que as crianças elas têm que colaborar e compartilhar para poder resolver aquele desafio. E também os Scratch Cards são perfeitos para promover programação em pares e aprender ensinando, onde algumas crianças têm algumas questões que, quando elas tentam alguns Scratch Cards, nós devemos promover espaço e tempo para a criança ter a oportunidade de explicar isso para outra criança. Isso é muito importante. Outra atividade clássica também, que já foi mencionada, é o desafio de 10 blocos do currículo de computacional. Os designers, eles da MIT fizeram esse desafio. Esse desafio é um ambiente preparado, desenhado especificamente para descoberta. A ideia do ambiente preparado tem muita relação com essa ideia montessoriana, falando só com alguns blocos, explorando o que você pode fazer com eles. Essas questões todas, nós pensamos que é ótimo tomar esses primeiros passos no Scratch. Depois temos atividades como o KidBot. Provavelmente todos vocês já ouviram falar do KidBot, um bot para crianças. É muito bom para mostrar codificação de programas, primeiro contato que nós temos com eles ali, e podemos usar em qualquer linguagem de programação. É muito interessante. No KidBot, nós desenvolvemos a sala em equipes de crianças, que uma das crianças é o robô e as outras na sala. Eles têm que programar o robô, têm que criar uma sequência de instruções, e as instruções em papéis, no quadro, cartões, de qualquer jeito. E aí eles precisam programar o robô para poder executar uma missão. E dessa forma eles aprendem o que é sequenciamento, que são conceitos, certo? Condicionais, etc. Enfim, todos os conceitos são trabalhados ali. E pode ser trabalhado no jardim de infância, mas também nas outras séries também, em outras salas também. Jovens, adultos, claro. Ao fazer isso, a gente tem que deixar que eles também criem novas instruções, tá certo? E etc. Então, o que nós fazemos nesse projeto é conectar essas atividades KidBots clássicas com o Scratch, e nós criamos uma versão do Scratch do KidBot. E neste caso, uma das crianças, eles têm o papel que está usando a linguagem do Spry, usando a linguagem do Scratch, a interface do Scratch. E as outras crianças que estão colando as instruções fisicamente na interface, ele pergunta o robô, a criança no caso, o Spry, a fazer algumas missões. Dessa forma, ela aprende a base da interface das instruções. Outra contribuição também importante, muito importante aqui, é essa ideia de explorar como utilizar histórias e contos, como o Jordi estava fazendo aqui no princípio da apresentação. Claro, também se liga muito bem com a tecnologia montessoriana. E aqui nós vemos que a Sara pode apresentar essa ideia aqui no vídeo. Hoje eu quero contar uma história sobre um mundo novo. E muita coisa acontece nesse mundo, mas tem muita ordem, e para haver paz e harmonia e todo mundo se dá bem, há questões especiais que têm de acontecer nesse mundo para que todos possam se dar bem. Tem muita ordem, como em nosso próprio mundo, na natureza, tem muitas leis que todos seguem, as leis que são dadas, mas neste mundo aqui é igual, a mesma coisa. Se nós olharmos aqui, tem toda uma cidade cheia de instruções. Aqui é a cidade das instruções, e está bem ordenada. Você pode ver, está todo mundo na sua casinha, em ordem, muito bem categorizado, sabemos exatamente quem é quem, e eles têm cores especiais. Nesse primeiro aqui, em azul, aqui quem pode ler para a gente? Motion, movimento, são instruções bem fortes, ativas.
Aqui nessa família estão muito orgulhosos, eles estão fazendo, tomando muitas ações. Há alguns aqui que são feitas para nós e eles moram na casa do movimento. Vamos escolher o movimento. E que tal a gente pegar isso daqui e colocar na seção de instruções, onde nós vamos colocar. Quem vai escolher? Você pode ler o que está escrito aqui? Ande 10 passos. Dê 10 passos. Ok, você vê que está vendo, a gente vai tomar uma atitude. Agora, os que estão aqui, nós temos a família em roxo. Em roxo, a família em roxo sempre são bem tranquilos. Eles cuidam da aparência, eles querem estar certos. Você pode ver aqui no telhado, está falando o quê? Aparência, eles gostam da aparência, tá vendo? Você pode ver, por exemplo, aqui. Troque o tamanho por 10. Isso nos mostra de como parecer diferente, não é isso? Então seria maior, isso. Seria maior. Então, se for mais 10, vai ficar maior. Se for menos 10, fica menor. Tá certo? A gente vai fazer o teste aqui. O que tiver aqui, na verdade, pode mudar o número, tá certo? Se é negativo ou positivo. Então é bem específico as instruções. Temos que ver as instruções. Agora, nós também temos aqui uma família em amarelo e essas irmãs aqui estão muito orgulhosas de si mesmas. Elas gostam de dormir, elas tomam intervalo, elas pegam intervalo e quando você diz a elas, assim que você ativa elas, elas fazem as coisas acontecer. Por exemplo, eu vou pegar esse daqui, onde diz quando você clicar na bandeira verde. Agora, não há instruções que são mais importantes do que outras, tá certo? Elas tem um valor igual, como no beisebol, na equipe de basquete, tá certo? Todos os jogadores são importantes, com diferentes funções. Aqui também as instruções, ok? São muito importantes, mas eles têm uma função bem especial que elas fazem, que todas funcionam em paz e harmonia. Agora, essa daqui, lembra que às vezes tira o cochilo, às vezes ela começa a fazer as coisas. Então, aqui são os instigadores. Eles dizem que quando as coisas devem começar a funcionar. Se eu coloco essas instruções juntas, significa que quando a bandeira verde é clicada, essas coisas vão acontecer. Então, o trabalho deles é dizer de quando que as coisas acontecem. Agora, isso é ótimo também ter todas as instruções aqui. Mas ele está dando instruções para quê mesmo? Aí, no outro lado do playground, nós vemos o Sprite é o nome de um personagem. Aqui é o Ben. E o Ben mora neste mundo e ele adora brincar no parque de diversões. O que nós vamos fazer? Nós vamos usar todas essas famílias de instruções e selecionar um, como nós fizemos aqui, para dar instruções para o Ben, a saber de como brincar aqui no parquinho. É bem legal, não é não? Então, por exemplo, aqui temos um conjunto de instruções. E quando nós clicamos na bandeira verde, então, aqui é o Sprite, o personagem que nós escolhemos. Então ele vai andar 10 passos e aí ele vai mudar de tamanho por 10. Vai ser meio difícil, tá certo? Porque aqui não vai encaixar bem no tamanho aqui. A gente tem que ou puxar, ou esticar ele ou encolher. Mas nesse mundo, na verdade, existe. Esse mundo está num programa que se chama Scratch. Na verdade, nós vamos conseguir escolher de todas as famílias de instruções aqui e criar um conjunto de instruções, de códigos, que vai dizer o Sprite, aqui o Ben, como brincar no parquinho. Embora nós não conseguimos mudar o tamanho por 10 aqui, na vida real, nesse bonequinho impresso,
Mas no programa, sim, nós vamos conseguir fazer, tá bom? Então, vamos fazer de conta que se eu cliquei no verde, aí ele vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 passos. E daí teremos que mudar de tamanho. E aí ficar bem grande, tá certo? Então, o que você pode fazer? Dá uma olhada aqui nessas diferentes casas, cada uma delas tem um nome. E você pode talvez ver, antes mesmo de ver algum dos códigos das casas, você na verdade pode ver que tipo de código, o tipo de instruções que o Ben vai receber no parquinho de diversões. Esse é o mundo do Scratch. E uma vez que você observar isso aqui, você pode testar um pouco. Se você quiser colocar algumas instruções, e aí você vai poder então abrir o computador, nós vamos entrar no Scratch, e aí você vai ver a mesma ideia. Talvez não seja exatamente desse jeito aqui, mas você vai reconhecer as cores e os nomes, e dentro disso você vai ver as mesmas instruções que nós temos aqui também. Nós vamos ver o Sprite e nós vamos também ver o parque. E onde nós colocamos o código. Então, brinca aqui e vê se você consegue fazer alguns códigos e talvez você pode até tentar seguir as instruções do código e você pode brincar com o Ben, trocar ele, aparência, não sei. Não sei se você consegue fazer isso. Eu tenho uma ideia. Ah, eu tenho uma ideia, sim. Ok, tá bom. Então pode brincar aqui nesse mundo aqui e quando você estiver pronto, eu vou mostrar para você. O verdadeiro mundo do Scratch existe, tá bom? Tá ótimo. Maybe Sara, do you want to comment a Sara, little você bit quer about comentar alguma coisinha what you've aqui seen? sobre o que nós vimos? So we Sim, então, saw that esse aqui foi um part conto que é tonight. parte do guia. I had no children but my own Eu não tinha nenhum but filho, foi só o meu filho mesmo. Que foi um dos participantes da história. E o meu outro filho filmou, o mais velho. Uma forma muito boa de. Alguém do chat falou. Não tem pressão, tá certo? Não tem ansiedade. Ah, se eu clicar, alguma coisa de espalhar o interesse. Nessa linha aqui você vê que a formação do professor e da criança que ouve a história. É uma forma bem simplificada de fazer isso. Você pode colocar um código, você tem que ler como parte dos materiais que nós temos no projeto. Nós podemos fazer de forma bem simplificada como recursos também para as energias que nós queremos ter. Então, realmente é uma forma bem interessante de envolver a criança a entender o mundo do Scratch, antes realmente de entrar nele mesmo. Ok, muito obrigado. Também podemos descrever o Scratch conforme você vê aqui, brincando. Você pode ver aqui, por exemplo, no Legacy. Nós estamos utilizando aqui o sequenciamento. E você vê o básico aqui do Scratch. A gente está usando aqui um vidente. E aí a criança, ela tem que fazer as ações que estão ocultas por trás do sprite e as ações, claro, são instruções para o sprite. E também nós temos atividades como fazer algumas máscaras, que vocês devem saber também. Nesse caso, é uma atividade do estúdio. A Maria falou anteriormente, nós temos inspiração de vários grupos, instituições, nesse caso do estúdio. Nós gostamos muito dessa ideia de fazer rostos com Scratch. Nós usamos objetos do dia a dia com alguma questão. Nós usamos de forma computadorizada com Scratch e na Montec, nossas escolas são multiculturais e nós temos muita importância sobre a questão do elemento da pedagogia multicultural. E o desenho das atividades, a gente tenta envolver e incluir as diferentes culturas presentes na sala de aula. Nesse caso, nós modificamos um pouco as atividades para fazer os rostos, de forma com que as crianças aqui explorem a máscara tradicional das suas próprias culturas, das culturas presentes em sala de aula. E aí eles trazem as máscaras para a sala, ou de fotos da internet, e aí
Eles brincam de forma computadorizada no Scratch com essas máscaras. E depois eu penso que agora a Sara vai poder explicar essa atividade, a próxima atividade, que é bem interessante. Outro conceito que nós queremos mostrar também, os conceitos que são muito importantes para a codificação também, nós vemos em nosso mundo também. Um deles é chamado de loops, estrutura de repetição. Podemos ver em todo lugar, nós temos repetição na natureza, por exemplo, ciclos vários ciclos animais, ou repetição de danças. Temos passinhos, né, a gente faz. As crianças têm um sequenciamento, aí um vai para o quadro, daí a gente tem quatro linhas e quatro tempos, a gente marca o ritmo e a gente vai repetindo aquele passinho. A gente pode continuar fazendo isso, a gente tem que mudar o passo, então é uma atividade muito interessante. Mas só que, claro, foi uma forma bem lúdica de entender o conceito da repetição antes de entrar na parte digital, que tem diferentes partes de projetos que pode ser implementado nesse conceito digital, tá certo? A remixagem, pode brincar e explorar tudo que está aqui. Depois, Delia, você pode falar para nós com esse projeto de monstros com variáveis? Sim, monstros com variáveis é uma outra oficina que tem o objetivo de ensinar variáveis de forma abstrata com a manipulação biológica. Conforme você ouviu da outra apresentação sobre até o momento, são para poder lidar com diferentes formas, corpos, membros, olhos. E no princípio da lição, o professor ele tem que explicar as variáveis às crianças e explicar de como ele pode ser criativo ao usar as variáveis. Também o professor ele tem que ser um exemplo criando o monstro e a criança em grupo, pares, ou a forma que seja mais confortável, começa a trabalhar e criar o seu próprio monstro. Ao selecionar um conjunto de instruções, também eles têm que ser encorajados a compartilhar o jornal e mostrar as diferentes instruções do monstro que eles foram criando para poder, então, refletir o que eles aprenderam. Depois, a versão que nós temos plotada desse workshop, em que os alunos começam a ver num tutorial, mas o tutorial não é para ensinar as variáveis, é só para realmente despertar curiosidade, e aí eles precisam trabalhar no Scratch e vão utilizar o monstro mais uma vez e o sprite único como os olhos. O usuário tem que entrar no, nos valores entre 1 e 3. Quantos olhos? 1 e 3. Eles vê tem várias variáveis aqui. E a ideia principal é para ele trabalhar de forma independente. Isso é um workshop meio difícil mesmo, mas eles têm que melhorar a experiência com o Scratch e talvez algum conhecimento de condicionais. Mas se eles tiverem dificuldade, tropeçarem, errarem alguma coisa, eles precisam fazer ali então a correção do erro, a depuração e ver onde é que está o erro e corrigi-lo. Para essa questão, aprender de forma independente é muito encorajada. Agora, nós vamos ver qual a conexão com a Maria. Como que a Maria Montessori seria um scratcher? Maria, nos ajude. Sim, com certeza. No princípio da Montessori, Maria Montessori seria um scratcher. Seria muito alinhado com algum dos princípios dela, como respeito pela criança. Respeita a criança de diferentes formas de aprendizagem, de interesse, da experiência. E também a motivação intrínseca, porque, claro, eles escolhem o tema, os desafios, são engajados na aprendizagem dessa forma, como que a gente vê. O Scratch serve como
preparar o ambiente para a autoeducação, a educação independente, e também o ambiente é preparado, tem uma autoeducação. Bem, em linhas gerais, a Maria Montessori certamente seria um scratcher. Muito obrigado, Maria. Agora, nós vamos ouvir alguns testemunhos de professores que estão envolvidos neste projeto. Délia, você pode nos falar um pouco sobre as vozes dos professores e dos alunos? Claro, eu vou falar para vocês sobre os professores e os alunos. Em todo o projeto, nós tentamos, sabe, nosso significado foi chegar em certos tipos de comunidades de crianças. Conforme dito anteriormente, nós tentamos alcançar migrantes, refugiados da Grécia, dessas comunidades da Romênia e da Bulgária, especialmente a população dali. Mas não só a população de Roma. E eu quero falar um pouquinho sobre as escolas da Romênia, só para dar um pouco de contexto para vocês, porque onde eu ensino na Romênia também, há dois tipos de escolas. Tem escolas bem equipadas, e eu quero mostrar aqui para vocês em duas imagens, escolas bem equipadas, onde os alunos aprendem, eles se formam, muitos deles vão para a Europa toda, basicamente, e há escolas também com pouco equipamento, que estão em zonas rurais, em que também as crianças romenas também moram ali. E, claro, a questão geral do sistema escolar da Romênia, nós podemos ver que há algumas dificuldades, problemas que precisam ser resolvidos num futuro bem próximo, se possível. E alguns desses problemas foram resolvidos pelo sistema Montessori. Não em todos, alguns, pelo menos, tiveram a assistência do projeto. Teve uma dificuldade de instalações das escolas, muitos alunos numa mesma sala, o estudo das matérias são muito complicadas. A Montec fez isso mais de forma mais didática, mais fácil de ser compreendida. A interação professor-aluno era insuficiente também, uma dificuldade que o Montec resolvia. Não havia métodos de participação ativa. É algo que o Montec trouxe para a sala de aula, porque as crianças estavam envolvidas ativamente durante as oficinas e havia muito tempo no ensino, mas agora já é diferente. Eu tenho aqui alguns testemunhos dos professores em que os professores nos projetos da Montec, eles implementaram as oficinas na sala de aula, aceitaram a implementação sem estar envolvidos no projeto. E eu quero ler para vocês aqui alguns desses testemunhos. A Cristina é uma professora da escola de Plenita, na Romênia, disse: "Eu também aprendi alguma coisa com os meus alunos. Eles me lembraram de como é importante o trabalho em equipe e me fizeram perceber como eles são criativos e que o tempo de interação do professor deve ser reduzido para o pensamento dos alunos, a reflexão dos alunos." Outro professor falou o seguinte: "Eu vejo que eles são mais amigos, eles têm mais diversão e todos eles participam mais. Talvez porque eles têm mais liberdade agora na sala. Eles podem se mexer, movimentar, fazer as coisas tranquilamente. As crianças criam um mundo imaginário, precisam da ajuda do sistema Montec." Nós também temos a Ana, que é uma professora de um centro de educação inclusiva. Ela falou que trabalha em conjunto, ajudou um ao outro, foram levantadas várias perguntas, eles são curiosos. Nós também temos testemunho de alguns alunos. A Emma disse que eu percebi que todos meus colegas são como eu. Eu descobri que eu preciso tentar novamente, cada vez mais, para poder alcançar bons resultados. E aqui nós temos alguns exemplos de algumas atividades dos jornais. E há também
Eu trabalho melhor com as equipes, nós ajudamos um ao outro, tenho mais liberdade, o tempo passa muito rápido quando a gente trabalha com a tecnologia. E também, trabalhar com muitos professores se tornou algo normal, porque você estaria em uma escola, o professor e o aluno, independente da atividade da escola, nos projetos europeus, me fez com que eu tivesse que sair da Romênia muitas vezes para me apresentar a professores em toda a Europa. E também me ajudou também a me conectar com professores da Romênia também, que eu não tinha essa conexão anteriormente. E eu identifiquei alguns pontos nessas atividades, falando com os professores, atividades intercurriculares, aumenta a atividade, a conexão com o currículo usado na Romênia, a colaboração na sala, a criatividade imediata, permite resolver os problemas que eles encontram, treina os professores a adotarem novos métodos ou atualizar os seus próprios, e também treinar os professores para usar a tecnologia durante as salas de aula, atualizando os seus próprios. Agora, as escolas da Romênia estão equipadas com mais tecnologia do que eles tinham anteriormente. Mas os professores precisam ser treinados a não terem medo da tecnologia. Sim, pode ter algum erro, pode ter. Você não vai dominar tudo, não. Mas você precisa começar de algum ponto. Nesse grupo misto, nós percebemos que as crianças mais velhas ajudam os menores. Havia também algumas dificuldades. Claro, tem dificuldade em todas as coisas. Os alunos veem que o trabalho em equipe é mais desafiador quando trabalham no Scratch, porque todo mundo quer mexer no computador e ser o dono do computador, digamos. O nível de habilidade de leitura do pessoal da primeira série é dependente do professor. Os alunos que são refugiados, minoritários, imigrantes têm uma baixa participação na sala de aula. E reduziu o impacto da Montec, enfraqueceu o impacto da Montec. O nível de adaptabilidade dos professores era uma diferente abordagem ao ensinar. Nem todos eles se sentiram bem confortáveis trocar a metodologia deles. Talvez eles testaram uma vez, mas eu não sei se foi sustentável ou não. Obrigado. Agora volto aqui para o Jordi. Obrigado, Júlia. E agora? Estamos chegando no último ponto agora, em que a gente vai ouvir o público. E se vocês tiverem sugestões, se eu tiver dúvidas, perguntas, quero deixar aqui nessa última lâmina nosso contato, as informações de contato. Se você tiver interesse no projeto, por favor, entre em contato conosco. Nós vamos organizar um treinamento online em inglês, um treinamento internacional em inglês, e no outono próximo semestre, e queremos que dar a oportunidade de aprenderem sobre esse projeto Montec. E aí, agora vamos ver aqui as perguntas. Não sei se vocês têm alguma pergunta entre si. Jordi, me perguntaram sobre a idade das crianças para o projeto, porque para a gente começar por esse. Se a gente seria o pessoal da escola primária, sim, nós pensamos o projeto está trabalhando mais com as escolas primárias. A maioria das atividades são para o Scratch, mas nós temos treinamento de alguns professores também de jardim de infância. Adaptamos as atividades no guia Montec para educação básica, esse ensino fundamental. Você usa alguns blocos de códigos sem a tela para os mais novos? A gente já mostrou isso daí na história, outras coisas que você pode fazer com os blocos, né? A gente viu o trabalho com blocos ali também. There's also a question from in the chat now.
Tem uma pergunta no chat aqui também. Você tem contato com os professores? Você mantém contato ou suporte aos professores que são comprometidos ao currículo? Ou cada um deles tem o seu próprio suporte? Muito bom. Sim, nós temos no projeto, tem uma parte ali que inicialmente em 2022 a gente faz a formação de professores de todos os nossos parceiros e os professores eles se tornam treinadores e formadores e agora estão em contato com os professores que treinamos na Itália, na Espanha, na Romênia, na Bulgária, na Grécia, na Noruega. Sim, nós estamos em contato com os professores. Porque quando eles trabalham conosco, a gente faz uma pesquisa no começo, uma pesquisa no final. Nós perguntamos também feedback da implementação, a gente quer receber o feedback deles, saber deles, das coisas que a gente coloca no guia, que é muito importante também. E assim, claro, a gente pode melhorar os times que nós temos no guia. E as informações de contato estão sempre ali também. Eu recebo e-mails de professores que estão em sala de aula falando: sim, como é que você faria isso? Nós tentamos assim. Você pode dar alguma sugestão? Sim, a gente sempre damos boas-vindas a perguntas e dúvidas de vocês sobre implementação também, tá bom? Pode ficar à vontade. Muito bom. Temos tempo para mais perguntas, talvez uns 5 minutinhos, se eu não... Mais uns 5 minutinhos. Temos alguns comentários, estamos esperando aqui, sobre a Brain Break com as ações. Claro, como educadora montessoriana, eu não estou muito acostumada ainda com o movimento da plataforma, mas sim, mas temos excelentes atividades para se movimentar, mexer, ativar o cérebro, oxigenar a cabeça, tá certo? Tracy, quer ver os pontos dos alunos, pontos fracos e fortes, que eles precisam. Tem algum aluno com dificuldade de resolver essas questões dos pontos fortes e fracos? Durante a implementação, eles não têm dificuldade sobre isso, não, porque a gente percebe que eles não tinham muita experiência em trabalhar em equipes, em grupos, porque normalmente a gente não fazia isso. Ou alguns professores, mas a maioria deles. Cada um deles ficam sentados nas suas cadeiras e eu, por exemplo, no começo eu tentei convencê-los, por favor, você vai receber financiamento, etc. Mas eu percebi que eu não estava convencendo muito bem eles, não. E eu não queria que eles se sentissem desconfortáveis ou não colaborar mais. E na verdade, eu deixei com que esses alunos que não queriam trabalhar dentro de um grupo, ou num par, ou com outro par, deixei eles à vontade ali sozinho por um período de tempo. E aí, depois de um tempinho, eles queriam estar com outra pessoa, porque eles puderam ver que eles estavam sorrindo, estavam divertindo. E aí as coisas, na verdade, ficou melhor, foi melhor assim mesmo. Praticamente, eles respeitavam nossos coleguinhas. Sim, Sara. Sim, a questão social que a gente está falando sobre crianças de 6 a 12 anos, esse é o composto da interação social, tá certo? Temos que lembrar também do livre-arbítrio. Tem alguns que, por exemplo, não estão prontos ainda para performar no digital, tem que se acostumar, tem que se aclimatar, e depois eles vão começar a se acostumar. Então, esse princípio da escolha, tem que deixar eles escolher grupos ou trabalhar sozinho. Nós percebemos que aqueles que escolhem trabalhar sozinho,
E depois eles acabam trabalhando com a equipe também, não é isso? Okay, there's another question Ok, tem outra pergunta that says in the que fala o Montessori seguinte: method, no método teaching Montessori, language, engagement activities crianças de diferentes they are idades doing sim, activities também fazem atividades em together in conjunto, class. eles fazem também atividades junto no Scratch? Would be the exception to A first rule. resposta curta e rápida: sim. Sim, a gente mescla as idades, sim. São princípios, né? Mas sim. Délia, não sei se você quer falar isso daí, porque você tem trabalho em crianças, né? Sim. Eu estava lendo os comentários aqui. Repita, por favor, para mim. Qual foi a pergunta mesmo? No método Montessori, as crianças de diferentes idades, elas participam de atividades juntas no Scratch? Sim, a gente está tendo diferentes salas e séries, sim, porque eles trabalham bem juntos, eles ajudam, se eles têm diferentes níveis. Então, na verdade, os mais velhos são os mini professores, digamos, e eles gostam muito disso. O professor, eu estava concentrado aqui num comentário, que eles têm que trabalhar juntos para ensinar as crianças a trabalhar em conjunto. Sim, tem razão. Eu tenho que ser honesto com vocês que, quando eu vi as coisas, os professores têm certo receio de trabalhar em conjunto com outros professores. Talvez medo de ser cobrados, né? Mas eles, porque tem que ser cobrado o tempo todo, porque as crianças são como nós. Todos somos seres humanos, afinal. E todos temos medo de julgamento de outros. Conforme estamos experimentando agora. Está aqui, aberto aqui, né, e sendo julgado. É difícil os professores trabalharem juntos. Eu devo confessar que, antes de estar envolvido nesse projeto, eu só conheci alguns professores. Agora eu já conheço bastante. Porque eu fui ao contato deles, não porque alguém entrou em contato comigo. É importante estarmos vulneráveis. Sim, a palavra é muito importante. Sim, nós erramos, é uma atitude no Montessoriana também. Sim, não tem nada de errado. Tem problema errar, não. No Scratch, se você errar, volta, corrige, acerta e avança. Não é isso? A gente precisa continuar assim. Tem uma questão sobre uma pergunta sobre. Se você pode usar a abordagem Montessoriana a partir dos 3 anos e acima, no método ela desenvolveu até na universidade, de 3 anos até a universidade, sim, pode ser aplicado para adultos também. E o pessoal da Espanha quer dar uma pergunta para a Nádia, para ver a habilidade de tradução. Vamos ver se ele sabe traduzir em espanhol lá. Ela falou que no Uruguai. Estamos desenvolvendo um projeto em nível nacional, em algumas partes. Podemos ver muitos princípios montessorianos. Ela ficou muito feliz com esse painel. Ela não teve nenhuma pergunta. Nádia, se você quer fazer alguma pergunta para nós? O manual está disponível para quem quiser fazer o download de todos esses idiomas que a gente viu no slide, pode entrar em contato com a gente, tá certo? E qualquer informação que você precisar ali, muitíssimo obrigado. Eu espero também receber mais comentários e perguntas de vocês, tá certo? Tá ótimo. Então, muito obrigado a todos. Muito obrigado. Tchau, tchau.